teve informação na central que não sabia se era droga. Sei que informaram que os dois que tá aqui tinham jogado alguma coisa lá pra dentro do Cezé. De imediato eu e na guarnição deslocamos pra lá. A vítima, o pessoal que ligou lá tinha passado as características dele, cor de veste, de roupa, né, e a bicicleta. Caiu na nossa mão ali, próximo da rotatória. Fomos abordar ele, né, precedendo a revista pessoal. Foi encontrado ali com eles ali quatro porções aparentando ser maconha, um cigarro avulso e um isqueiro. Foi perguntado para eles se eles estavam ali próximo do Cezé, se eles tinham jogado alguma coisa lá. Já adiante, já um já falou, não, senhor, não vou mentir pro senhor não, foi, eu joguei lá mesmo, eu joguei isso e isso, para um menor que tá lá. E diante desses fatos aí, a gente tivemos que conduzir para cá, os dois são menores, né? Estamos aí atrás dos responsáveis deles para vir aqui proceder aqui junto com eles na Unisp. Estamos agora terminando aqui de registrar a ocorrência. O senhor sabe informar se é a primeira vez que são conduzidos ou já tem mais vezes aí? Não, já tem mais vezes. Inclusive tem um ali que é bem conhecido aí, né? Não vou citar o nome dele por ele ser menor, mas ele já tem duas passagens pelo Cezé já. E o outro também, já diz ele que já foi conduzido para cá também. Os procedimentos agora? Estamos agora terminando de confeccionar a ocorrência. Vamos esperar o pessoal aqui, os responsáveis por ele, e apresentar o plantão de polícia aí. Os componentes da guarnição? Soldado Frank Cell e soldado Anderson.